Cadê o cara? Matei a coisa, o sniper. Mano, cadê meu freio? Mano, como que os caras se levantam? Tony, você viu isso, velho? Tony, tu viu isso, velho? Tony, tu viu esse Gabriel Frenai, velho? Eu tô solo, porra. Mano, ele não atirou nos caras, velho. Meu Deus, Juliano, vai. 3. Na verdade, só precisa de mais um. Mais um.